Turismo, 7 anos é largo. Nós há um governo que ainda não está de refineria. Caminha com turismo, queremos escutar na candidata e viaja. Tava está tendo um deterioro, um desastre. Caminha com o departamento de governo, departamento de turismo, está custa nos 30 milhões, 37 milhões para ano. Aue, um ATA, tem que chamar ATA Bank. E está contente com que larga um ATA Bank atrás, pensando que vai gostar de ATA Bank. Aue, o instituto aqui, tem presupuesto de mais de 100 milhões de florins. Sem florin sacar foi de Pueblo de Aruba. Sem florin sacar foi de Pueblo de Aruba. O instituto aqui, Aue, de que estava da costa, governo 37 milhões, que o vosso belasting estava da baina de, não era tax, o vosso belasting, Aue, tem conta e fundo reservado de 19 milhões de florin. E, además, já sabe aqui, tur anha está entregar governo back alrededor de 10 milhões de florin. E sei está ata comida lá atrás. Turismo, comida quere, não tem dúvida, tem que trabalhar com o time assim. Mita pava de time, posso nunca me dar tomar mérito para mim mesmo. Tem que não te gusta, comida transparente, e te mostra tudo o meu trabalho. E te enviar, me te mostrar dois viagens para segurar que tu ainda vai que trabalho com o outro assim. E portanto não te gusta, mas hoje nos pobiza com o nosso turismo. Está dentro do top. Outro ano, nós vamos receber um candidato de 750 mil visitantes através de barco no cruzeiro. Turismo. Que se você saca o aspecto de Venezuela, foi com nós tudo conhecer. Crescendo dentro do mercado. Que te mostra de trabalho grande que eu guardo assim. E me agradeço ao povo de Aruba para dar-me confiança durante os últimos 7 anos aqui. Para exercer o trabalho aqui com o Vita Laga atrás, para a comunidade de Aruba, com a esperança, com o mesmo trabalho, para continuar também, pessoas que vai tomar over. Porque nós todos conhecemos o sistema legal de lei e a possibilidade para o parlamento, tá, unicamente se um gente me está abandonando seu stool de parlamento, que agora é está começando a back no número 1, bem a bom, mas para mim isso é muito importante. Para mim, importante está com uma comitê para foi parlamento, ou dentro do parlamento, é 4.008, plus não é, lo guardo representar para sobre a minha queda. Eu vou para a transparência do Estado. Quero que, no momento que vou tomar decisão de vida, vou me separar para mim. E sei o que a minha está a tomar decisão. E naturalmente, depois de assim, hope intento para por ganhar e ouvido de liderazgo de partido para caminhar como se tome lugar de governação, lamentavelmente não há essa aqui não. De vida, a coisa mais importante é o respeito. Vou por, tenho rabia. Sou rabia, bota grita, bota saquear fogo e bota sentir bom. Pero ora, vou sentir, tem caso aqui no rabia, mas vou sentir duelo de mirar uma organização que vai trazer 27 anos a pé. Vai na direção que está indo hoje e não quer cambia nada, passou a ver o acto que o vento se viu pouco duro, está vai com ele. Duvidando que o ambiente está direito na esquina e vem back, qual é o problema? Anteriormente nós tínhamos problema muito sério. E tem caso aqui, o aspecto de respeito está um que me dá muito falta de gente. Eu quero encontrar uma atitude de não querer resolver o problema.